Nesse tempo de Quaresma, a Igreja nos convida a voltarmos para Deus. Oração, caridade, jejum, conversão, pela força da palavra, transformar o coração. Hoje, 7 de março, segunda-feira, eu te acolho com carinho, seja bem-vindo, bem-vinda para os nossos exercícios com a Palavra de Deus aqui. Carmelo, Quaresma com Jesus, rezando com a Palavra de Deus. Felicito que seja um momento de luz e bênção, de graça na sua vida. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Por esta primeira semana, todos os dias eu vou estar lembrando de dizer isso daqui. Nós vamos rezar para as contas grandes um verso bíblico, salmo, e para as contas pequenas um outro verso bíblico de salmos, tá bom? Então vamos para a primeira semana, e o que é que nós vamos pedir a Deus, o que é que nós vamos lembrar da Sagrada Escritura para rezar esta semana. As bolinhas grandes do terço, se você quiser contar, é bom usar o terço, eu gosto de usar, facilita, é melhor do que contar nos dedos, né? Muito bem, então pode pegar seu tercinho aí, na sua bolinha grande, e nós vamos rezar juntos este texto bíblico. Agora diz o Senhor: voltai para mim com todo o vosso coração, com jejum, lágrimas e gemidos. Rasgai o coração e não as vestes. Voltai para o Senhor vosso Deus. Pulou a bolinha grande, nós vamos para as bolinhas pequenas. Pode contar lá no seu tercinho. E o que vamos rezar? Este texto bíblico maravilhoso que nos lembra muito tempo da Quaresma. Lembra-te que és pó e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Pulou a primeira bolinha, continuamos rezando a mesma coisa. Lembra-te que és pó e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó e ao pó há de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembras que és pó, e ao pó há de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó há de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agora diz o Senhor: voltai para mim com todo o vosso coração, com jejum, lágrimas e gemidos. Rasgai o coração e não as vestes, e voltai para o Senhor vosso Deus. Lembras que és pó,
e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agora diz o Senhor: voltai para mim com todo o vosso coração, com jejuns, lágrimas e gemidos. Rasgai o coração e não as vestes, e voltai para o Senhor vosso Deus. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agora, diz o Senhor, voltai para mim com todo o vosso coração, com jejum, lágrimas e gemidos. Rasgai o coração e não as vestes, e voltai para o Senhor vosso Deus. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho.
Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agora diz o Senhor: voltai para mim com todo o vosso coração, com jejum, lágrimas e gemidos. Rasgai o coração e não as vestes, e voltai para o Senhor vosso Deus. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Convertei-vos e crede no Evangelho. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que o Deus da vida possa te abençoar, meu irmão, minha irmã, hoje e sempre, te iluminar, te proteger. Guarde hoje para o seu dia. Lembra-te que és pó, e ao pó hás de voltar. Isso não é uma ameaça, mas isso é uma certeza do que vai acontecer conosco. Então a gente precisa se preparar para voltar para Jesus, né? Deus te abençoe grandemente. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Se puder compartilhar nossos vídeos, comentar, dar joinha, você nos ajuda bastante.